55 mil veículos por dia. Essa é a expectativa de tráfego na Via Mangue depois da inauguração nesta quinta-feira da Pista Leste. A Pista Oeste já funciona desde o ano passado e recebe por dia 33 mil veículos no sentido centro-Boa Viagem. A Pista Leste vai funcionar no sentido contrário e tem 7 acessos. No total, 431 milhões de reais foram investidos nessa obra, entre recursos da Prefeitura de Recife e do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento. A TV NBR acompanha a inauguração da Pista Leste nesta quinta-feira. De Recife, capital de Pernambuco, Thaísa Dias.